noite, gente. Feliz de estar aqui com vocês. E é muito bom voltar em Manaus, esse lugar quente, que eu amo tanto e sempre estou aqui, vocês sabem disso. E eu queria falar um pouquinho, depois a gente vai ter a oportunidade de tirar fotos, vocês podem sentar. Eu vou tirar isso aqui que está quente, né? Quando eu cheguei aqui, eu olhei.